Mama! Que está acontecendo? Não me diga assim, até que diga assim, assim, dita. É longa até 6 semanas. Não, eu não sei o que você quer dizer. Suga na gente, não. Thank you. This is the most straight. Stop it. I said this guy that's interested. I can't just stack it up. Yes, I'll make it back in the pool.